calção, entra 70. De graça. Não, entra de graça. Se for com a chuteira, joga. Joga! É! Eu não tá vindo dois patrocinadores novos pro esporte. Foi a promoção do esporte, é? Não, tá vindo dois patrocinadores novos. Tá vindo dois patrocinadores novos. Sabia? Eles têm inveja. Não, o primeiro clube foi, não foi o esporte. Não, liga pra aqueles falam. Essa foi boa. Ei, mas tá vindo dois patrocinadores novos pro esporte pra tentar tirar ele da segunda divisão, a Sony e a Toyota. É. A Sony é pra melhorar a imagem, a Toyota é pra tirar do atoleiro. É, é sério? Tô dizendo a tu. Não, só que. Tá pegando biquinho? Tá. Olha o bico. Menino, que lapa de bico. Tá parecendo a marca patológica. Que bico, viu? Olha a onda mesmo. Olha aí. Tá perto. Eita. Deu isqueiro. Vem. É com a sua mão, tá sem mão. Eu quero seu cabelo. Mas no que? Ela primeiro tá com a sua mão. Eu tenho duas. Sim, tá alto. Adoro as pernas, adoro a cabeça, adoro tudo. Olha, rapaz, aí. Pareceu o Charleston, agora só precisava ser um furador de gelo. Ah, meu Deus. Mas não liga, não, meu filho. Tem dia que de noite é assim mesmo. Tem dia que de noite é assim mesmo. Como já dizia o velho deitado. Nunca é tarde quando é de manhãzinha. É, nunca é tarde.